Fala, rapaziada, beleza? Bom, hoje a gente vai estar aprendendo aí o solo dessa música, o solo da música Único, nessa versão mais nova que acabou saindo aí esses dias, e a gente vai estar aprendendo então como se toca esse solo, lembrando que na minha interpretação, como eu interpretei esse solo, obviamente que eu tentei tirar o mais original possível, ok? Então acredito que dessa forma como eu vou estar fazendo essa videoaula aqui vai ajudar bastante vocês, beleza? Então antes da gente ir direto para a nossa videoaula, a gente precisa fazer aquele nosso ritual de sempre. Deixa o seu like aqui, rapaziada. Isso me ajuda demais, ajuda a estar divulgando os conteúdos do canal e ajuda também a estar divulgando o canal, né? Então deixa o seu like aqui, se inscreve no canal, caso você que está assistindo aí, ó, não seja inscrito, se inscreve no canal e vamos lá para a nossa videoaula. Bom, vamos lá para o solo então, sem muita enrolação. Eu vou estar tocando aqui devagar. Vocês podem estar acompanhando também pela tablatura da música, ok? Vamos lá então. Primeiro trecho do solo. De novo. Outro trecho do solo. Novamente, um pouco mais devagar. Agora esse próximo trecho aqui, ele é um pouquinho mais rápido, né? Eu vou estar tocando ele devagar aqui para vocês estarem acompanhando. É uma subida que a gente vai ter aqui nas duas primeiras cordas. Fazer devagar então, olha lá. Só esse trecho de novo para a gente pegar bem. Aqui a gente vai ter um padrão na pentatônica, né? Faço uma pestaninha aqui, ó, com o dedo 1. Devagar, pentatônica de Sol menor aqui, ok? Fazer devagar de novo. Essa frasezinha aqui, ó. Dois bends aqui também, tendo como referência a pentatônica, ok? Essa frasezinha aqui tocando devagar. É a mesma frase que a gente já tinha tocado anteriormente, só que agora uma oitava acima, né? Aí tem uma subida aqui usando esses bends, né? Usando o bend com duas cordas. Terminando em dó. Então esse foi o solo. Eu vou tocar o solo inteiro. Devagar, você pode estar me acompanhando aí. Yeah.
Bom, rapaziada, uma curiosidade aqui, ó, pra galera que gosta de saber o que eu usei, questão de timbre e tal, que eu usei de equipamento. Eu usei aqui a HX Stomp, né, pra usar nesse solo aqui. Usei a HX Stomp, tem uma simulação de Vox AC30, são dois amps Vox que tem aqui. Eu usei basicamente a HX, então tem o Vox AC30, tem o Impulse Response, né, que eu acabei utilizando também. Drive, delay, reverb, tem um compressor também nesse preset. Então foi basicamente isso aqui, usando a minha teleca de sempre, uma American Deluxe, e foi basicamente isso que eu usei. Espero que vocês tenham gostado aí desse nosso vídeo rápido, mostrando aí, ensinando esse solo da música único. Não se esquece de deixar o like aqui, que isso me ajuda demais aqui nos conteúdos do canal. Beleza, rapaziada? Um abraço e nos vemos aí no próximo vídeo. Falou!